Olá, boa tarde. A paralisação das atividades dos metroviários fora dos horários de pico afeta o cotidiano de trabalhadores que precisam se deslocar na região metropolitana da capital. Os funcionários da Transurb alegam que a empresa não está repondo as perdas salariais com a inflação, mas a direção da estatal lembra que outros empregados do setor consideraram satisfatória a proposta de reajuste. Enquanto isso, nesta segunda-feira, os usuários mudam a rotina. Hoje a Luciana, que trabalha à tarde em Novo Hamburgo, saiu cedinho de Porto Alegre para não ficar sem o metrô e passar pelos transtornos da semana passada. Meu marido teve que me levar, eu moro em Ipanema, trabalho em Novo Hamburgo. E para voltar ele passou o dia lá, perdeu um dia de trabalho para não prejudicar os meus pacientes, não tem nada que ver com o meu transporte. O Gelson também vai, mas não espera voltar de metrô. Eu vim de ônibus, que não vai demorar, que eu só não vai ter trem. Os metroviários mantiveram as viagens no horário de pico a partir das 5h30 da manhã. Mas às 8h30, as estações foram fechadas para a entrada. O Jonas, a mãe dele e o filho foram pegos de surpresa. Eu acho que tinha que ter mais informação, né? Tá bem mal organizado o troço. As estações só voltam a abrir das 5h30 da tarde às 8h30 da noite. 75 mil usuários a menos devem ser transportados hoje. Esta é a segunda paralisação dos metroviários que encaminharam o pedido de validação do dissídio coletivo à Justiça do Trabalho, já que a empresa não chegou aos 9,28% de reajuste pedidos. É bom sempre deixar bem claro que os metroviários não pediram nenhum centavo de aumento real, nada. A gente quer apenas a reposição da inflação, que é o que manda a lei, nem mais nem menos. Nas estações, nós temos uma defasagem hoje de mais de 200 trabalhadores, sendo que temos mais de 2 mil aprovados em concurso público aguardando ser chamado. A Transurb argumenta que está oferecendo aqui mais do que fechou em outros acordos nacionalmente. A empresa ofertou 8,28 no salário e 9,28 com repercussão nas demais cláusulas econômicas, mais um ticket no valor de aproximadamente R$ 30. Lá no caso da CBTU, os metroviários da CBTU receberam 8,28 no salário e também na repercussão nas cláusulas econômicas. Os metroviários não descartam a realização de greve, que vai ser definido na Assembleia da Categoria. Diariamente, a Transurb transporta 200 mil passageiros na região metropolitana. Em Porto Alegre, sol com muitas nuvens durante o dia, períodos de nublado com chuva a qualquer hora. As temperaturas seguem mais altas, mínima de 14 e máxima de 23 graus. No Vale dos Sinos, tempo encoberto com possibilidade de chuva. Em Novo Hamburgo, máxima também de 23 graus. No litoral norte, tempo nublado com chance de chuva a qualquer hora, máxima de 21 graus em Tramandaí. O domingo foi dia de protestos em todo o país. Em Porto Alegre, movimentos contra o golpe e a favor do impeachment ocuparam parques da cidade. Mas o número de participantes foi menor do que nas manifestações anteriores. No Parque da Redenção, em frente ao monumento ao expedicionário, o grito era de fora Temer. Diferentes organizações sociais e políticas chamadas pelas frentes Brasil Popular e Povo Sem Medo protestaram com discursos, apresentações artísticas e até um ato ecumênico. Os cartazes e bandeiras representavam pautas da saúde, educação e direito à terra. A manifestação geral foi contra o impeachment da presidente Dilma Rousseff e pelo fim do governo interino de Michel Temer. O grupo denuncia a intenção de retirada de direitos nas reformas trabalhista e da Previdência. Na Avenida Goethe, ao lado do Parque Moinhos de Vento, o Parcão, o protesto foi pelo Fora Dilma. A manifestação, que fechou os dois lados da via, foi organizada pelo grupo Vem Pra Rua e o Movimento Brasil Livre. Com a maioria vestida de verde e amarelo, o grupo entoou cantos e palavras de ordem contra o Partido dos Trabalhadores, a presidente Dilma Rousseff e o ex-presidente Lula, e a favor da Operação Lava Jato e do juiz Sérgio Moro, representados em bonecos infláveis. As lideranças sociais e políticas denunciaram um possível acordo e chamaram a mobilização pelo impeachment. Ambos os movimentos programam novas manifestações no mês de agosto.
até a votação final do processo do impeachment, prevista para setembro. Um levantamento realizado em todo o país revela que os pequenos empreendedores do setor de comércio e serviços vão continuar com o pé no freio na hora de contratar novos funcionários. Os dados mostram que apenas 25% deles pretendem aumentar a oferta de vagas até o final do ano. Aqui no estado, algumas empresas contrariam a tendência de desaquecimento no mercado de trabalho. E os números gaúchos também revelam uma diminuição no ritmo das demissões entre abril e junho. Na contramão da crise, esta rede de lojas de roupas femininas da capital pretende ampliar o quadro de funcionários nos próximos meses. Em média, são 3 a 4 vendedores por loja. Então, tem bastante contratação vindo para frente, incluindo vendedores, estoquistas, operadoras de caixa. Mas aumentar a folha de pagamento está fora dos planos de muitas empresas, ao menos em 2016. Uma pesquisa nacional do Serviço de Proteção ao Crédito revela que apenas 1 em cada 4 micro e pequenos empresários dos setores de comércio e de serviços pretende fazer alguma contratação ainda este ano. Esse pessimismo é reflexo da sensação de insegurança diante da instabilidade econômica e política que assola o país nos últimos 2 anos. Se em agosto, depois dessa definição política, for feita uma nova pesquisa, os dados já vão ser um pouco diferentes, porque nós estamos identificando, apesar do negativismo, um arrefecimento desse negativismo no decorrer do ano. Mesmo sem intenção de contratar, no segundo trimestre, as empresas gaúchas diminuíram quase 11% o ritmo das demissões em comparação ao igual período de 2015. O cenário ainda é ruim, mas é um indicativo de que o mercado está começando a reagir de forma positiva, avalia o economista. O saldo de emprego no Rio Grande do Sul caiu em 33 mil vagas. No ano passado, nesse mesmo período, foram 37 mil vagas desocupadas. Ou seja, é um período, normalmente, entre abril e junho, onde a economia do estado desemprega mais que emprega. Isso os economistas chamam de sazonalidade. O fato do número ser menos intenso agora do que no mesmo período do ano passado mostra um processo, sim, de arrefecimento, de aterrissagem dessa queda do movimento econômico no Rio Grande do Sul. Quem está empregado e sabe das dificuldades do mercado lá fora, não tem do que reclamar. Tem que ter foco e gostar muito do que tu faz. E fazer com amor, principalmente, né? E ainda falando de economia, se em alguns setores houve retração do desemprego, em outras, a instabilidade econômica ainda desacelera o poder de compra e aumenta a taxa de desocupação. Em Montenegro, no Vale do Caí, sobe cada vez mais o número de pedidos de seguro-desemprego. Detalhes na reportagem da TV Cultura do Vale. Todos os dias, a agência do Cine FGTAS de Montenegro recebe, em média, 40 pedidos de seguro-desemprego. Esse índice é considerado alto pelo agente administrativo do órgão, Nelson Tim. Ele acredita que esse panorama é um reflexo da situação econômica do país. Não existe vagas, existe pouquíssimas vagas. Há 2 anos atrás, 3 anos atrás, nós tínhamos 60, 90 vagas. Hoje nós temos 5, 10 vagas. É mais ou menos isso. E isso o empresariado está com o pé no freio. De acordo com um levantamento da Confederação Nacional da Indústria, o índice de medo do desemprego subiu 1,9% em junho deste ano. Esse é o maior aumento na história que se tem registrado pela CNI. Até então, o ano de 1999 era o detentor da marca. Isso se deve muito pelo fato de que as pessoas estão gastando menos no comércio e, assim, a indústria deixa de produzir. O pessoal do comércio não está conseguindo vender. O momento que ele não consegue vender seu produto, ele não consegue ter mais pessoas para trabalhar para ele. O empresário da indústria também está parado, né? Está caminhando, mas muito devagar. Quem está empregado garante, não dá para ficar parado. Eu acredito que existe hoje uma grande gama de desemprego, mas também existe a oportunidade das pessoas empreenderem, fazer o seu negócio, correr atrás e fazer o melhor também no seu trabalho, sair da zona de conforto, ligar, buscar, captar cliente, né?
Porto Alegre e Caxias do Sul têm um potencial de consumo de 60 bilhões de reais, bem acima das demais cidades, segundo pesquisa do Sebrae divulgada há poucos dias. O estudo apresentou o perfil econômico dos municípios gaúchos. Entre os 20 principais, se destacam cidades da região metropolitana e as consideradas polos regionais. Lajeado, no Vale do Taquari, é uma delas, representando um potencial de consumo de 2 bilhões e 200 milhões de reais, como nos mostra a reportagem da TV Univates. Lajeado concentra cerca de 33% do potencial de consumo da região. Estudo feito pelo Sebrae aponta o perfil das cidades gaúchas e coloca Lajeado como a 19ª no ranking de potencial de consumo no estado. Para considerar esse índice, leva-se em consideração o número de domicílios, o número de pessoas que residem na cidade, o poder de compra, ou seja, o valor que transita nas contas a nível nacional, que é um controle a nível nacional, e também a questão do PIB. O poder de consumo da população da cidade de Lajeado. Setores como comércio e serviços faturam com isso. Quanto mais gente e maior o poder de consumo, melhor o rendimento dos negócios. Essa rede de lojas de roupas, por exemplo, abriu uma filial na cidade há 4 meses. O resultado das vendas nesse período é positivo. Vêm pessoas de cidades vizinhas, como de Estrela, vêm pessoas de Teutônia, de Arroio do Meio, vêm pessoas, inclusive, de Boqueirão do Leão, vêm pessoas de Sério. Isso, para a gente, representa um bom número de porcentagem em vendas, né? Nessa cafeteria, as baristas não têm folga. Em média, são preparados 150 cafés por dia. Movimento dentro do esperado. Em média, creio eu, que umas 200 pessoas por dia. Assim, manhã, tarde, noite. Nosso movimento é melhor à tarde, finalzinho da tarde até à noite. Se o consumo de bens e serviços em Lajeado é grande, a economia é aquecida e aí tem mais emprego na cidade. Esse é outro fator que ajuda a economia local. Tem gente que vem de outras cidades trabalhar, como a Morgana, que é barista na cafeteria há 3 meses. Ela mora em Cruzeiro do Sul, mas passa o dia em Lajeado. Em Lajeado eu faço trabalho, né, cursinhos, tudo mais, faço as minhas compras, tudo que precisar aqui no comércio mesmo. Em Cruzeiro do Sul eu acabo só descansando. No final de semana, Santana do Livramento, na fronteira com o Uruguai, comemorou 193 anos de emancipação. E para celebrar a data, a população pôde aproveitar a festa do choripã e do vinho. Detalhes na reportagem da Web TV Cidade 10. Nas comemorações alusivas aos 193 anos de Santana do Livramento, foi realizada no sábado no Parque Internacional a festa do choripã e vinho, em conjunto com a cidade de Rivera, Uruguai, valorizando um dos pratos típicos da região. Durante o evento aconteceu oficialmente o lançamento da 3ª edição do Festival Binacional de Enogastronomia e Produtos do Pampa, que será realizado no período de 19 a 28 de agosto. A 3ª edição então vem com uma festa diferente, que a festa do choripã e do vinho, que é para chamar a atenção cada vez mais da população, da comunidade Santana do Livramento e Rivera, da potencialidade dessa região de se transformar num polo enogastronômico para o Rio Grande do Sul e para o Uruguai, porque aqui nós temos excelentes vinhos, temos uma gastronomia fronteiriça de excelente qualidade e produtos que são referência para o Brasil, como por exemplo o cordeiro. O Sindicato dos Servidores do DETRAN denunciou que, pelo menos em 3 regionais, provas práticas para quem pretende tirar carteira de motorista estão sendo realizadas sem a presença da composição mínima de 3 examinadores. A entidade também afirma que a nova sala para a realização de testes teóricos em Porto Alegre não conta com a estrutura mínima de atendimento. A direção do Departamento Estadual de Trânsito analisa as denúncias e deve se pronunciar no final da tarde sobre as questões. Na Serra Gaúcha, pancadas de chuva à tarde e à noite. Em Caxias do Sul, máxima de 22 graus. A previsão é a mesma para Passo Fundo, onde as temperaturas ficam entre 15 e 22 graus. Na região noroeste, sol alternando com pancadas de chuva e possíveis trovoadas. Em Ijuí, máxima também de 22 graus.
Veja daqui a pouco, incêndio no mercado público. 3 anos depois, faltam ainda 2 milhões de reais para concluir obras de recuperação do prédio centenário do centro da capital. E em instantes, campanha do agasalho de Porto Alegre deve arrecadar menos do que no ano passado. Fronteira Oeste, períodos de céu nublado com chuva. À noite, o tempo fica firme. Em Uruguaiana, faz mínima de 15 e máxima de 21 graus. Em São Borja, céu encoberto com chance de chuva a qualquer hora. A máxima chega aos 24 graus. Em Alegrete, sol alternando com pancadas de chuva e possíveis trovoadas. Máxima de 21 graus. E faltam 4 dias para o encerramento da campanha do agasalho de Porto Alegre. A arrecadação ainda é 13% menor do que no ano passado. Por isso, a prefeitura chama a população para doar alguns itens básicos e necessários. O cartaz avisa que a campanha encerra no dia 3 de agosto, mas a caixa está vazia. A arrecadação da prefeitura está em 165 mil peças de roupas, 25 mil a menos do que a meta, que era o mesmo número do ano passado. Foram 190. A gente sabe que a gente não vai conseguir essa nossa meta, mas, em contrapartida, nós temos uma semana aí para trabalhar. E a pessoa que não doou ainda, por favor, se dirija até um posto de coleta e faça sua doação. A ressalva é que as doações são de boa qualidade e dificilmente aparece um pé de sapato sem par. Na reta final, o pedido de doações nos pontos de coleta em prédios públicos, supermercados e no comércio é de itens para os kits de emergência, que a prefeitura mantém para o caso de eventos inesperados. Este ano nós queremos manter um estoque para qualquer eventualidade da prefeitura de 5 mil peças. O que nos falta dentro dessas 5 mil peças são roupas infantis e os cobertores. A procura de um novo lar. Mais de 100 cães e gatos vítimas de maus tratos e abandono foram as atrações da edição especial da feira Me Adota, que ocorreu este fim de semana na Unidade de Medicina Veterinária na Lomba do Pinheiro, Zona Leste de Porto Alegre. O evento também serviu para celebrar os 5 anos da SEDA, a Secretaria Especial dos Direitos Animais. A feira atraiu vários visitantes. Em alguns casos, a família inteira foi ver de perto aquele ou aquela que pode ser o novo bichinho de estimação da casa. Em Passo Fundo, na região norte, o Parque da Gari tem na acessibilidade um grande diferencial. A estrutura é voltada especialmente para os cadeirantes, inclusive com um parquinho para crianças com necessidades especiais. Confira na reportagem da UPF-TV, nossa parceira na região. Uma janela de esperança, mas de receptividade também. E para você que não vive esta situação, pode parecer simples, talvez algo menor. Mas para quem tem um filho nestas condições, isso é muito. Os brinquedos, quais que ela mais gosta? Ela gosta mais do balanço. Esse é bem legal para ela. A Daniele tem 4 anos, teve um atraso no nascimento, o que gerou falta de oxigênio e deixou sequelas para toda a vida. A menina não fala, mas entende tudo. Ela se comunica de outras maneiras. Sorri, brinca e, ao lado do tio, o irmão da Ellen, troca carinho, recebe afeto. Tão importante para qualquer pessoa. Então, imagine nestas condições. O que que tu sentiu de avanço da tua filha a partir do momento que ela começou a vir para cá? Ah, felicidade. Brincar sozinha, lazer sozinha, para ela é muito bom. A felicidade que ela fica quando ela tá aqui, quando ela chega aqui, quando ela vai embora depois. Quando tu comenta em casa que tu vai pro Parque da Gari, ela já entende, já sabe? Ela já sabe que ela vem para brincar. Outra atividade que a família faz é dar voltas no playground. A pista contorna o lugar e simula rampas para ajudar pais e cadeirantes na locomoção. Não só aqui, mas pelas ruas da cidade. Mas a proposta é essa, de que a criança que é portadora, que tem necessidade especial, que tem uma deficiência, possa estar num ambiente como um parque, se divertindo, como é do seu direito. Mas é importante que as pessoas respeitem este espaço. São brinquedos especiais, diferentes. As pessoas ainda têm que aprender a usar a praça, né? Tem muita criança que vem e pode até se machucar usando inadequadamente o brinquedo, quem não é cadeirante, né? Este playground adaptado para crianças especiais é sim uma janela, uma outra perspectiva que se abre para quem necessita de cuidados.
E cuidar é uma palavra importante, porque se todos nós gostamos de cuidar de nossos amigos e familiares, isso vale também para a estrutura pública. Que o cuidado com a Daniele fique de exemplo para quem vier a utilizar este espaço, que não é do município, é de todos nós. Os porto-alegrenses e os visitantes da capital gaúcha sentem falta dele funcionando em sua total capacidade e sem os tapumes que escondem a sua fachada histórica. Passados 3 anos do incêndio que destruiu o segundo andar do mercado público, as obras de restauro ainda não têm previsão para serem concluídas. 6 de julho de 2013, 8:30 da noite. Pela 4ª vez na história, o centenário mercado público está em chamas. Em pouco mais de 2 horas e meia, cerca de 70 bombeiros com 10 viaturas conseguem controlar as chamas por volta de 11 horas da noite. O sentimento de tristeza toma conta da população. Além de patrimônio histórico e cultural, o mercado público também é patrimônio afetivo dos porto-alegrenses. No final de 2013, 6 meses após o incêndio, iniciaram as obras de reconstrução do mercado público. A conclusão estava prevista para o início de 2015. Depois foi adiada para o final daquele ano. E agora, segundo semestre de 2016, 3 anos após o incêndio, as obras ainda não foram concluídas. E também não há previsão para o final dos trabalhos. Não tenho o que dizer, né? Porque é muita coisa. E faz falta para quem gosta do mercado público, né? Faz muita falta. Sinto falta do segundo andar, porque, assim, fica incompleto. Os restaurantes do segundo andar foram para o térreo. Na parte superior, funcionam somente salas administrativas e a cozinha das padarias do piso inferior. Nem a escada rolante está operando. As obras de reconstrução já consumiram R$ 9 milhões vindos do Ministério da Cultura e R$ 4 milhões da Prefeitura de Porto Alegre. Atualmente está sendo feito o telhamento e a substituição da rede elétrica danificada. Mas aqui é um prédio público e é uma obrigatoriedade, é uma lei que existe, que os profissionais que trabalham aqui tenham essa qualificação de restauros. Muitos dos materiais que nós estamos empregando aqui foram restaurados, foram feitos só para o mercado público e isso realmente leva tempo. Óbvio que, além disso, tivemos nesse período uma falta de recurso, mas o cuidado com trazer de volta o mercado às condições que era, isso é o mais importante. Para concluir as obras, estão faltando R$ 2 milhões que a Prefeitura vai tentar conseguir como contrapartida de um empreendimento privado. O recurso é para obras e serviços complementares para atender o plano de prevenção contra incêndios, acessibilidade e limpeza final. Vinte monumentos restaurados no Parque Farroupilha, região central de Porto Alegre, foram entregues à população no fim de semana. A revitalização faz parte da segunda etapa de ações do projeto Construção Cultural, Resgate do Patrimônio Histórico da Redenção. A iniciativa foi viabilizada por uma parceria da Prefeitura com o Ministério Público Estadual e o Sindicato das Indústrias da Construção Civil do Estado do Rio Grande do Sul, o Sinduscom. Na região central, segunda-feira de tempo instável, com chuva a qualquer hora. Em Santa Cruz do Sul, os termômetros marcam entre 13 e 22 graus. Em Santa Maria, mesmas condições de tempo. A máxima também atinge os 22 graus. Em Cachoeira do Sul, períodos de céu nublado, com chuva à tarde. Mínima de 13 e máxima de 22 graus. Veja a seguir. Casa de Cultura Mário Quintana celebra os 110 anos do poeta. Região da Campanha com sol e períodos de céu nublado com chuva. Em Bagé faz máxima de 20 graus. Em Pelotas, tempo nublado com pancadas de chuva à tarde. As marcas variam de 14 a 20 graus. No litoral sul, sol com muitas nuvens, chance de chuva à tarde e à noite. Em Rio Grande, máxima de 19 graus. 93 anos de idade, nascido em Mussum, no interior do estado, e com um trabalho que começou nos anos 40 e perdura até hoje. Esse é Vitório Gueno, um dos mais renomados artistas plásticos do estado.
Gueno está com uma exposição em cartaz na capital esta semana. E quem nos fala mais sobre isso é a jornalista da FM Cultura, Lena Kurtz. Olá, tudo bem? Hoje a dica é a exposição Divas do Ecrã, do Vitório Gueno, este grande artista gaúcho, que é também uma grande figura, elegante, autoastral, um verdadeiro lorde. O ecrã, como se sabe, é a palavra em francês que se traduz como tela, no caso do cinema. A exposição, então, apresenta 11 trabalhos do artista retratando estrelas de Hollywood, como Greta Garbo, Catherine Deneuve e Audrey Hepburn, entre outras. Como o próprio Gueno definiu, são interpretações pictóricas e, principalmente, sentimentais, como vocês podem ver nas imagens do vídeo que eu filmei na galeria. E tem um significado especial, porque o Gueno é um dos maiores nomes das artes visuais no Rio Grande do Sul, com obras em acervos importantes mundo afora, mas também por ser o Gueno talvez o único sobrevivente da lendária equipe da seção de desenho da Livraria do Globo, que estão ainda em cartaz na Mostra do Marx, que eu já comentei aqui. E por fim, por estar o Gueno ainda em plena atividade, produzindo aos 93 anos de idade, com a mesma leveza, o mesmo vigor e a mesma elegância de sempre, no desenho que ele tanto valoriza, mesmo sendo expert em tantas outras linguagens artísticas, como, por exemplo, a pintura e a gravura. A exposição Divas do Ecrã, do Vitório Gueno, fica até o dia 5, na Galeria Moldura Minuto, na Nilo Peçanha 2110, em Porto Alegre. Então, assim, a dica é ir rápido olhar a exposição, porque o Gueno, esse espírito inquieto, já está em movimento e pode nos aprontar outra a qualquer momento. Era isso, então. Até a semana que vem. O Espaço Cultural da cidade de Campo Bom está com uma exposição contando a história de criação do município. Com o título Os 100 Primeiros Anos da Imigração, a mostra, que segue até o dia 15 de agosto, retrata os costumes dos primeiros colonos, exibindo objetos pessoais, como vestimenta, rádio, máquina de escrever, entre outros pertences dos imigrantes alemães que chegaram na região em 1814. A visitação é gratuita e pode ser feita de segunda a sexta-feira, das 8h30 da manhã às 5 horas da tarde. Chaguas Guardia, Porto Alegre. Na cidade dos meus versos, um sonho dos meus amigos. Os 110 anos do nascimento do poeta Mário Quintana foram celebrados nesse fim de semana na Casa de Cultura, que leva o nome dele, no Centro Histórico de Porto Alegre. O escritor, tradutor e jornalista faleceu aos 87 anos em 5 de maio de 1994. A programação da Mário 110 incluiu uma série de atividades culturais no sábado e no domingo, como Feira do Livro, Gelateca para troca de publicações, oficinas, saraus, contação de histórias e a abertura da exposição Quintana Múltiplo. E quem foi à Casa de Cultura também pôde saborear as delícias disponíveis numa praça de alimentação formada por food bikes. E, claro, não faltou a eterna poesia de um dos nomes mais importantes da literatura gaúcha e brasileira. Envelhecer. Antes, todos os caminhos iam. Agora todos os caminhos vêm. A casa é acolhedora, os livros poucos. Eu mesmo preparo o chá para os fantasmas. Morreu esta manhã em Porto Alegre, aos 89 anos, o ex-presidente do Internacional, José Asmus. O enterro foi no final da manhã. Asmus era empresário e há mais de 50 anos havia sido piloto de provas de automobilismo, chegando a conquistar o Campeonato Gaúcho em 1963, nas chamadas corridas de carreteiras. No final da semana, faleceu o lateral esquerdo também do Internacional dos anos 70, o Vacaria. Olavo Dorico Vieira tinha 67 anos.
O Canal Aberto volta amanhã, às 12h30. Fique agora com o Plano de Jogo. Boa tarde. We'll be right back.